Para a perícia, as instalações onde funciona a penitenciária mista de Parnaíba é imprópria. Não se encontram condições propícias para atender a população carcerária. O que mais me chamou a atenção foi as condições hidrossanitárias, que é a questão da suprimento de água para consumo direto e a questão das fossas, que se encontram abertas, mas, segundo já nos relataram, já estão em reparo. O laudo foi apresentado ao secretário de Justiça durante uma reunião realizada nesta quinta-feira. Além das deficiências na estrutura, a penitenciária mista de Parnaíba está quase 3 vezes mais acima da capacidade de presos. A reunião aconteceu aqui no Fórum Salmão Lustosa, no centro da cidade de Parnaíba. O secretário de Justiça afirmou que a penitenciária vai passar por uma reestruturação e que o serviço prestado será acompanhado de perto pela Secretaria de Justiça. Eu me surpreendi com relação a algumas informações do ponto de vista humanitário, né, das condições humanas da penitenciária de Parnaíba. E também, a partir dessa perícia, a gente pôde detectar quais são os maiores índices de fuga e qual a estratégia que os detentos estavam utilizando para isso. E agora, na reforma, já vai ser providenciada uma estratégia para evitar. Presos de outras regiões serão redeslocados para as casas prisionais próximo aos seus domicílios. O que a gente vai fazer é relocar os presos que não são daqui, que são de regiões distantes, que têm penitenciárias mais próximas, de relocar e fazer uma relocação de todos os presos. Nós estamos conversando para diminuir o que vem de provisório, né, dos presos, não dos definitivos, os definitivos estão cumprindo aqui, tudo bem, mas os provisórios de outras cidades que são mais próximas de outras penitenciárias, como Piripiri, Piracuruca, Pedro II, Castelo, são presos que nós temos aqui e que são mais perto de Esperantina e Teresina. Então nós estamos querendo diminuir essa população carcerária de outros municípios, né? Vamos já pedir para fazer um levantamento e me passar para eu com a juíza, a gente conversar para que essas pessoas dos provisórios vão para suas cidades. E com isso a gente consegue já diminuir. E vamos tentar voltar à questão do semiaberto por meio de tornozela eletrônica que estava dando resultado e estava paralisado. Ver se a gente consegue voltar a dar algumas tornozeleiras eletrônicas.